お待ちしてました。目標は討伐だ。奴を見失うなよ。ご注意を。奴は消耗するとエネルギーを吸収し、その場のエネルギーが枯渇すると仮想に向かう。これを利用して仮想に追い詰めるぞ。V 破壊や地形ダメージを狙え。Também uma aqui que eu não gostei não. Opa. みんな気を緩めんなよ。Na rave isso quando ele muda de posição de uma vez.Thank you.
É, esses caras usando arma aí, tá paia, viu? Ah, legal. Os caras que tá metendo bala no C. Montei. Esses três caras de GS aí tá chato, viu? Eles não estão deixando de fazer nada.
eu que virei alvo. Legal. Não, dois balões não vou tomar não. Se dá erro. Ele desvirou, ele virou o corpo na hora, velho. Ele é. Thank you.
Galerinha, só fazer um ajustezinho aqui. Pra quem tá curioso pra saber meu RM, né? É isso aí, galerinha. Vamos ver se tem alguém mais forte na sessão. Nope. Galerinha, vou só dar uma retornada à tela de início aqui. A escaleta tá um pouco embaçada aqui pra mim, vou só ajustar. Aqui retornamos um momento. Retornamos. Vamos lá, galerinha, vamos lá, vamos lá. Aí, agora a letra tá melhor.
お待ちしてました。Como que eu já tenho todas as armas que eu quero, então... Quantos que tem na sessão? Todo mundo em missão? Bom, esperar, né? Nada, vou esperar nada, vou fazer uma missão aqui enquanto isso. O 590 ali sai 600 de explosão, tá? Vocês vão ver que vai sair 600 de explosão. Então vamos lá. Esquecendo. Uma tocha. Traz ele pra cá. Viram? 600 de explosão. Sem dó e sem miséria.
Aqui é concentração total. Fica esperto porque ele, os tapas dele arranca dano, tá? Isso é para vocês verem como que não é só a build que manda, tá? O que manda muito também é do jogador. O cara também tem que fragar combar, entendeu? Eu já tenho a minha sequência própria de combos, então eu faço a minha do meu jeito. Então a minha build é específica mais para elemental, então eu não foco tanto no poder. Como que eu combo muito com o escudo também, então ela é direcionada a isso. Mas isso aqui é só pra vocês verem que espada e escudo dá um regaço em qualquer monstro. Não vai achando que ela só tem pouquinho dano, não. Que não bate, não, que ela bate. Que eu nem, agora que eu tô vendo que chegou os outros play. Tão focado no monstro aqui que eu não tô nem. Com a galera, né? Porque senão vocês morrer, prejuízo pra mim. Pirula demoníaca, né? Aumentar meu ataque. Thank you.
Cadê as, pedras? Eu quero ver onde é que tem. Demolei, tem outra coisa. Ah, me tonteou. Valeu. Ainda não foi. Seiscentos e oitenta, tá vendo? Aumentou. Mas para dar 600 de explosão tem que ser 590. Entendeu? Ah, não. Servidor caiu. Aí não, hein. Será que eu consigo solar? Agora eu tô sozinho. Que bosta, velho. Quando a internet não ajuda, né? Fazer o quê, né? Trazer ele pra cá. Cretino. É, cretino. Feito de sacanagem, né? Eles veem que a gente tá ganhando dele, ele dá um jeito de roubar de qualquer forma. Às vezes também não é nem o... Às vezes também não é nem a net, às vezes é o próprio servidor do... Como que eu entrei na sessão de alguém, pode ser que a sessão do cara pode ter caído também. Só 150? Ô miséria, hein? Thank you.
Valeu, Tosh. Ou. Oh. Esse bichano, ele é. Ele é do caralho. Correndo essa areia morrer disso. Se dá um jeito de tirar o negócio. O problema todo é que ele tá na dificuldade elevada pra 4, né? Eu tô sem vigor.
nem como ver. Tirou, cara. Ele tirou. Tirando tudo, cara. Aí. Tarema, velho. Diz que é uma droga, né? Ah, velho. Que mentira. Nossa, resolve ser apelão. Ali não deu nem tempo, velho. Mas que eu ia virar pro lado, eu já veio com a palhaçada dele. Nossa. Areia é foda, né? É o foco, cara. O foco ali me atrapalhou todo.
morto. Isso é pra galerinha ver que espada escudo dá um regaço, cara. Mas também é igual que eu falei, depende muito também do jogador. Mandar meus gatos aqui, né? Buscar recursos. Kit básico, né? O essencial que sempre tem que levar: amuleto de poder, garras de poder, amuleto e garras também. Thank you.
Vizinha, né, Tassi? Galerinha, até depois. E vamos... continuar depois. Que o servidor caiu agora, né? Aí vamos deixar pra amanhã. Amanhã nós tenta de novo. Mas espero que gostem aí do Monster Hunter. E quem quiser jogar comigo é só vir jogar aí com o General France. Né? Então, vamos dar tchau pra eles. E ficamos por aqui, galerinha. Até mais. Ah, e não se esquece aí, galerinha. Vamos seguir aí o canal, porque isso ajuda muito. Kotaro saindo.